mata mais deles! Pelo jeito, perdi a festa. É. Da próxima vez, eu dirijo o caminhão. Você encara os frenéticos. Beleza, irmão. Ok. Estaciona daquele lado. Pode deixar. Beleza, é isso. Volta pro acampamento. Te encontro lá. Beleza. E, Guzman? Dirija com cuidado. Tá achando o quê? Que eu vou me explodir? Parece que tudo tá pronto. Pois é. A Rick fez isso aqui pro volante. Vamos dirigir até a porta da frente, pular. E tchau, milícia. Ok, tem certeza que topa fazer isso? Tipo, você vai ter que dirigir um tempão com um braço só. Ruizão. Olha, Cruzeiro, a gente sabe que essa viagem provavelmente não tem volta. Beleza. Não vou precisar dirigir na volta. Porra, claro que eu topo. Ah, mas tem mais uma coisa. Só uma dupla de motoqueiros. Tentaria fazer uma loucura dessas. Só nós. Isso. Vamos nessa, então? Ou não? Pode apostar. Parece que a Rick vai junto, pelo jeito. E aí, Dick? Bela jaqueta, ficou bem em você. Rick, Ed, eu mesmo, mas o Boozer e eu temos que resolver umas paradas. A notícia se espalhou. Seu discurso comoveu mais gente do que imaginava, Dick. Olha, eu te disse, não dá pra fazer isso sozinho. Ah, não esquenta. Ninguém tá nessa por você. É por causa dele. Pelo Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike!
casa. Escutem aqui! O plano é simples. O Boozer e eu vamos atacar o portão norte, explodir a porra toda. Isso vai atrair o pessoal do portão sul. O que vocês vão fazer é seguir a Rick. Beleza? Vamos nessa? Vocês não estão prontos? Escuta, eu vou contatar vocês quando a gente atacar a ponte. Não avancem antes. Okay. Beleza! Então vamos nessa! Caralho, Boozer! Caralho! Eu vou matar! Tá quase chegando! Caralho, pesada, caralho! Mata ele! Para os explosivos. Eu disse anda, caralho. Vai! Deixa um jeito de passar por esses caras. Anda logo. Vamos voltar pro coronel. Vamos. Três! Três, senhor! Vamos aqui. Ok, ok. Eu vou
acontecer, pegar o detonador. Defendam a entrada da caverna, beleza? Ninguém desce aqui. Caralho. Sim, senhor. Sabe que temos ordens, é assim que tem que ser! Cadê essa merda? Wither, cadê a porta do detonador? Isso! Caralho. Ei, ei! Sobe logo daqui, anda, vai! Tem um pessoal chegando pelo portão norte, vai! Mas aposto que o Iron Mike não achou legal, não é? Então, eu queria te dizer que eu não queria matar o velho. Eu não queria, Jake, tá? Mas ele não me deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou! Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, né? Só! Vamos acabar com isso! Agora! Caralho!
Sabe, Esquizo, tinha uma época que eu queria te arrastá-la pra merda. E deixaria você pros frenéticos. Mas, ei, não. Eu não vou fazer isso. Quer saber por quê? Porque eles iriam te fazer em pedacinhos. Mas quer saber? Eles não sentiriam prazer. Deus abençoou este homem. Aqui, no solo sagrado, estamos seguros aqui. Estamos seguros aqui dentro. Eu não sei quando ou porquê, mas eu tive uma visão. Há um mês, talvez. Eu senti uma coisa. Uma coisa que eu não sentia há muito tempo e... Vou descer e fazer o café pra gente. Eu sei que vários de vocês devem ter sentido mesmo. Vou descer e fazer o café pra gente. Eu acho que se nós... No final, conseguirmos... Deacon. Vou ficar com a sua arma. Sente. Deixe eles irem, coronel. Acabou, sua milícia já era. Você quer um chá? Tenho certeza que sim. Sara, por que não serve um chá ao vagabundo? A arca era nossa única esperança. Você sabe disso, é claro. Quando o mundo fosse purificado, seria a única coisa que possibilitaria a reconstrução daqui. Protegido e salvo pela graça de Deus. Pena que nunca encontramos alguém que tocasse piano, não é? Bem, não importa mais. Quando tudo isso se for, não terá ninguém para ouvir música. Você nos destruiu. Você destruiu tudo pelo que lutou. Não, coronel. Você fez isso quando começou essa guerra santa. Sabe, se eu pudesse escolher entre você e os frenéticos, eu escolheria eles, porque eles, pelo menos, só matam em busca de comida. E eles não matam mulheres desarmadas. Não! O quê?
Aí, temos como montar uma barraca de triagem ali? Ei! Tem uma caverna por ali, lá tem suprimentos e curativos. Peguem alguns homens e vão. Você e você, vamos. Ricky! Ted! Posso ajudar. Sou médica. Acabou. Todo mundo que não morreu ou ficou ferido na explosão, basicamente, se entregou. Cadê o Boozer? Ricky, preciso de ajuda aqui. Anda logo! Ricky! Sim. Ei! Sobrou alguma coisa pra mim? Desculpa, atrás. Não. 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 Eu pulei. Não, mas... Bem na hora que a ponte acabou. Eu vi o caminhão. Não, não, não. Eu senti um impacto. Mesmo embaixo de 3 metros de água. Ficou vida. O que foi? Você não achou que eu ia me explodir, né? Aí não sobraria ninguém pra pegar no seu pé. Ei, e aí? Ei. Irmãzinha. É, uma longa história. Então, soube que alguém te procurava. O quê? Ele não parava de falar isso. É, dá um risco. Na real, foi ele. Mais ideia dele do que... Ricky, Ed, qual de vocês vai me dar uma carona pra longe daqui? Pode pegar, irmão. Eu ouvi dizer que você vai ficar para reconstruir. As ideias do coronel não eram ruins. São as muito loucas. Você é a segunda pessoa a me dizer isso. Quem mais? Corre. Quer saber? Paulo Corrêa. Ele largou a gente. Se não fosse por ele, a gente já era. Que seja. Acho que temos que tentar de novo sem essa merda militar. Aí. Você vai perder meu discurso. Não, não usaria a palavra dele. Irmão, conseguimos. Você conseguiu. Admiti que por um momento eu achei que você ia. Achou que eu ia me explodir? Eu disse, eu tenho mais o que fazer. Manda ver. Lá vai. O Jack ficaria com Deus. Consegui. Conseguimos. Viu? Coisas boas acontecem quando acendemos uma vela. Pois é. Isso aqui tá mais pra uma fogueira, mas... É. Nunca te vi fazer um discurso antes. Não, qual é? Não vai ser um discurso. O quê? Sim. Casado. Já chega disso. Ah, por que todo mundo ficou quieto? Estou esperando por você. É sua vez. Eu sei que temos muita coisa para reconstruir. Então eu vou ser rápido. Eu não sou um líder. Não importa o que acham, não sou. Mas é... Vocês fizeram uma coisa hoje. Nós fizemos uma coisa. Nós nos unimos para lutar. Não porque algum babaca mandou, mas porque era a coisa certa a fazer. E o mais incrível
Nós vencemos. Eu vi a luta. Para reconstruir. Eu vi a luta de vocês para salvar vidas, salvar pessoas, dar comida a elas. Eu vi vocês sacrificarem tudo que têm, tudo que são. Para fazer do mundo um lugar melhor. E olha, por isso continuamos aqui. Por isso que continuamos aqui. Porque se não tivermos esperança de uma vida melhor, ou de um futuro que importa. Por que lutamos? O Iron Mike, ele me disse uma vez que fazemos do mundo o que ele é com as nossas ações. Hã? O que nós fizemos? Hã? O que nós vamos fazer? Estão vendo isso? Isso! Esse é o primeiro passo. Achei que nem ia fazer um discurso. É, foi mal. E como foi? Sabe, até que não foi ruim. Para um motoqueiro bandido. Motoqueiro bandido, é? Bom, tá pronta pra rodar? Patroa. Não sei, depende. Aonde vamos? Onde a gente quiser. The price we paid left a mark that